Ah, moleque, chegou, galera. Chegou o que eu tanto esperava, galera. Galera, faz mais ou menos aí 3 anos que eu espero essa encomenda. Não que a gente tinha pedido ela há 3 anos, não, galera. Tem 3 anos que a gente vem batalhando, trabalhando pra gente. Pra me melhorar o conteúdo pra vocês, né, galera? Pra melhorar as edições, melhorar esse sonho, né, de gravar eventos automotivos, que graças a Deus já está sendo realizado, graças a todos os inscritos, né? Mas galera, quando chegou, eu fiquei doido pra abrir essa caixa aqui, galera. Eu fiquei doido pra abrir essa caixa aqui, galera. E eu falei, não, eu vou abrir junto com a galera, porque eu devo isso aos inscritos, aos meus amigos que torcem por mim, primeiramente a Deus, né, galera? Se não fosse Deus, essa caixa não estaria aqui. Meus pais, minha família, meu filho, galera, a galera que tá comigo, vocês que estão me assistindo aí agora, velho, devo isso tudo aqui ao meu esforço, ao meu trabalho. Foda, galera, emocionado, velho. Só Deus sabe o tanto que eu lutei pra essa caixa chegar. Galera, eu vou abrir aqui. Eu vou abrir aqui, mas como é que eu vou abrir essa caixa? Deixa eu ver aqui. Eu vou abrir com uma faquinha, mano. Eita. Vocês estão doidos pra ver o que tem dentro dessa caixa, né, galera? Eita, caramba, velho. Meu Deus. Vamos abrir, né, galera? A embalagem também. Olha que top, galera. O case. Só o case, galera, ó. Eu vou abrir isso aqui depois, o resto que tá aqui dentro, pra adiantar o trabalho. Vamos abrir aqui o case, galera. É um cavaquinho, galera. É um cavaquinho. Não é um cavaquinho, não, galera. Vamos ver aqui, velho. Galera, olha isso, galera. Olha isso, galera. Porra, galera. Foda, velho. Galera, eu sempre sonhei em ter um equipamento top pra tá filmando os eventos, sacou? E hoje eu tenho, galera. Só Deus sabe o tanto que eu trabalhei pra isso aqui tá nas minhas mãos, galera. Pra quem não conhece, isso aqui é um estabilizador de imagem, já com a câmera acoplada, galera. É algo que você consegue trabalhar de uma forma espetacular, galera. Porra, velho. Galera, vou continuar nem gravar o vídeo, galera, o resto, porque... É, eu só tenho a agradecer a Deus, em primeiro lugar, a galera que confia no meu trabalho, que valoriza o meu trabalho, que contrata os nossos trabalhos para estar fazendo a cobertura oficial dos eventos, para filmar os carros da galera, a galera que confia na gente para fazer esse trabalho. Eu me lembro de cada pessoa que me ajudou no início. Galera, é foda, eu...
Eu não sei explicar a felicidade que eu tô aqui, galera. Eu não tô chorando de tristeza, tô chorando de alegria. Porque, véi, eu sei o que eu passei no começo, eu sei e aonde nós estamos hoje pra tá fazendo o melhor pra vocês, galera. E eu quero valorizar, e eu mesmo valorizando muito o meu trabalho. Eu quero agradecer uma pessoa aqui que me ajudou muito na hora de comprar esse aparelho, escolher o aparelho certo pra tá filmando. Quero agradecer o Diego Drone, que é o mano que faz as nossas imagens aéreas. Às vezes ele abre mão de muita coisa, cara, da família, abre mão pra tá fazendo as imagens aéreas pra mim, sabe? E sem cobrar, às vezes, R$ 1, às vezes ele cobra, mas é válido o trabalho dele, entendeu? E eu quero agradecer também o Ale da 7008 Filmes, porque ele também me ajudou pra caramba. Ele me disse algumas palavras que me motivou a estar com esse aparelho aqui hoje. Ale, da 7008 Filmes, cara, quem não conhece o canal dele aí, tá na descrição do vídeo. Foi um cara que espetacular. Na hora que eu mandei o WhatsApp pra ele, o áudio pra ele me retornou com outro áudio. Cara, objetivo simples, na humildade. E falou: Flavinho, é assim, assim, assim. O Diego Drone também, da mesma forma, pode comprar, que é assim, assim, assim. E tá aqui, galera, com muito esforço e trabalho, velho. Porra, mano. Show de bola, galera. Eu ia abrir a caixa toda aqui, galera, mas não tô tendo nem condição. Ele vem em bateria, ele vem em carregador, ele vem, mas o principal tá aqui, galera. E espero que o próximo carro que a gente for filmar aí, vai ser esse domingo agora, já vou estar utilizando esse aparelho, esse show de câmera aqui, pra gente estar fazendo as imagens pra vocês, beleza? Então é isso, galera. Eu vou aprender a mexer com o aparelho aqui. E é nóis, muito obrigado. Só tenho que agradecer. Valeu, galera, pelos inscritos aí. Se você que não é inscrito, se inscreva, compartilhe nossos vídeos e tamo junto, galera. Valeu, é nóis.